Ó, quando ela tá leve não tem barulho algum. O menino vai acionar aqui agora, vai botar tudo pra funcionar pra você ouvir o barulho. Ó, começou o barulho, tá ouvindo? Parece que é um barulho de turbina. Ó, quando diminui o barulho, volta e some o barulho. Parece que realmente o barulho é turbina, Cleber.